Começar com o secretário de Estado de Segurança Pública do Maranhão. Secretário, a respeito da vinda da ministra Carmen Lúcia, né, que abriu a Semana Nacional pela Justiça, Paz em Casa no Maranhão, a importância desse evento para o Estado, para a mulher maranhense? Muito importante a temática, porque trata da violência doméstica, da violência contra a mulher e, lamentavelmente, praticada por aquele que tinha um dever de proteção, que é o seu marido ou o seu companheiro. A Secretaria de Segurança é conveniente, assinamos aqui um pacto pela Secretaria de Segurança para dar todo o apoio do sistema estadual aos juízes, promotores, às varas especializadas, com o trabalho da Delegacia da Mulher, instaurando inquéritos, prendendo os agressores e encaminhando ao Poder Judiciário e ao Ministério Público a prova sobre a violência contra a mulher porventura praticada em casa. É importante a gente lembrar que a paz no mundo começa no lar. Ali as pessoas têm a sua formação inicial, as crianças vão crescendo e, se crescerem num ambiente de violência, vão reproduzir isso no seio da sociedade. Portanto, o conjunto de ideias que a ministra apresenta aqui vem somar com o esforço estadual para a redução desse tipo de violência, que é uma violência vil praticada pelos companheiros contra aquelas pessoas que estão sob a sua proteção. A Secretaria de Segurança dará todo o apoio ao pacto. Conversamos com o senhor secretário de Estado de Segurança Pública do Maranhão, secretário Gelson Portela. Para o SJ Notícias, informando, estende.